Hola, hola, ¿cómo andan? ¿Cómo andan por ahí, chicos? ¿Todo bien? Un saludo grande. Bueno, lo primero que les digo es que para hacer este video fue uno de los más complicados para mí. ¿Por qué? Porque uno relaciona siempre el término reducción de la población, que yo lo he escuchado muchas veces, con películas, con cosas que están muy lejos, ¿verdad? Reducción de la población suena feo, ¿no? Suena feo. Pero resulta que en estos últimos tiempos ha habido un movimiento muy extraño acá en Sudamérica, que empezó en el 2008 y presten mucha atención, es necesario que ustedes vean todo el video para poder entender de qué se trata lo que les voy a explicar. En el 2008, la FEMA, que es por su tradición, acá está la Agencia Federal de Manejo de Emergencias, a la Agencia Federal de Manejo para la Gestión de Emergencias, o FEMA, es la agencia del gobierno de Estados Unidos que da respuesta a huracanes, terremotos, inundaciones y otros desastres naturales. Muy bien. Oficinas centrales en Estados Unidos, en Washington. Y listo, está. Se creó el 1 de abril de 1979. Bueno, esta agencia está creando unos prototipos. Prototipos no. Son unos ataúdes, como ustedes los que conocen, ¿verdad? Como los ataúdes que se entierran a los familiares queridos, solo que enormes, enormes, se están haciendo así, y hay cientos. ¿Saben cuántos cuerpos caben? Y es necesario que sigan viendo porque les voy a dejar dos videos de un canal de Brasil que lo explica más detallado que yo, y otro video que fue hecho por los mismos americanos en el año 2012. Ahí ellos quedaron sorprendidos, asombrados, porque nunca habían visto esto. El tamaño de estas cajas, que caben 5 cuerpos, 4 cuerpos de personas adultas, 4 cuerpos de personas adultas, y unos, imagínense que 10 cuerpos de personas, de niños, de personas pequeñas. Estos ataúdes estaban en el estado de Georgia, en Estados Unidos. Solo que ahora están, mejor dicho, ya desembarcaron en Sudamérica. En Sudamérica. Están en Brasil, están en Puerto Rico y están en otros países. No me sorprende que vengan hacia otros lugares acá de Sudamérica. ¿Por qué los están enviando acá? No lo sé. No lo sé. Sinceramente, he estado investigando y hay muchas opiniones de la gente que trata estos temas, como yo los trato, que nos llaman de conspiracionistas, de locos, de personas que están fuera de la realidad. Bueno, estas enormes cajas están acá en Sudamérica, están en Brasil, están en Puerto Rico, como les dije. ¿Para qué están? Bueno, muchos dicen que son para una posible epidemia que haya, reducción de la población, una guerra puede haber. Bueno, en fin, varias teorías al respecto. Les pido que presten mucha atención a los dos videos que les voy a dejar, porque son muy, muy interesantes. Uno es hecho por dos americanos, el otro hecho por un canal muy bueno que es de Brasil. Y ahí ustedes saquen sus propias conclusiones. Gente, no cerremos los ojos a la realidad. No nos encerremos en un mundo virtual, en un mundo fantasioso. Aunque nos llamen de locos, aunque nos llamen lo que
ellos quieran. Algo se está tejiendo y no es de ahora. Y como bien lo dice el colega de Brasil, la gente que prepara todo esto, lo prepara con un tiempo de anticipación, después queda todo medio callado y después vuelve a aparecer el tema en el tapete. Vuelven a aparecer estas cosas bizarras, estas cosas extrañas, raras, que dan hasta temor por lo que pueda pasar. Compartan este video, por favor, les pido que compartan para que mucha gente se entere de que están sucediendo cosas, están enviando estas cosas acá a los países del tercer mundo. Y le pedimos a los que creemos en Dios que no sea para nada malo, pero hay muchas especulaciones de lo que pueda hacer, de lo que pueda pasar y de lo que pueda ser utilizado estos enormes ataúdes que les dije que caben 4 cuerpos de personas adultas y unos 10 cuerpos de personas de niños, personas pequeñas. En fin, fue este el resumen que les hice de la introducción de este video. Y ahora les voy a dejar con los dos videos que les mencioné anteriormente. Véanlos, compártanlos, denle su like, su me gusta, su opinión, qué les parece todo esto que nos está invadiendo y a veces nos toma este trabajo abrir los ojos y darnos cuenta de dónde estamos realmente parados y qué es lo que se nos viene. Ojalá que sea solamente, bueno, experimento, aunque ya nos imaginamos, o por lo menos los que hacemos este tipo de videos, y ojo que uno no los hace por hacerlo, sino que uno tiene que investigar primero, enterarse, informarse y después sacar las conclusiones. Chau chau, hasta pronto, los quiero mucho, cuídense y nos vemos en un próximo video. Salve família encarando, aqui quem fala é o Davi, seja muito bem-vindo ao nosso humilde canal. Você que já é inscrito, muito obrigado pela sua presença constante aqui. Deixa seu like, comenta pessoal, para que o YouTube saiba que você realmente é interessado neste conteúdo. Do contrário, ele não te recomenda, do contrário, ele nem avisa que os vídeos chegou, tá? E muitas vezes pode até cancelar sua inscrição, isso acontece diariamente aí com os nossos inscritos. E você que está chegando agora, seja muito bem-vindo também a fazer parte da nossa família. Fica aqui o convite, assiste o vídeo logo e veja se você realmente vai gostar, tá? Hoje esse conteúdo ele vai exigir, para quem já é inscrito há um tempo já está por dentro do assunto, mas para quem está chegando agora, ele vai exigir um pouco do seu conhecimento, que você já conheça o assunto. Mas caso você tenha realmente, primeira vez que esteja, vamos dizer assim, dentro da teoria da conspiração, que é assim que nós somos taxados, né, pelo sistema, para nos degrenir a imagem, mas a gente sabe que cada dia mais essa teoria da conspiração, ela vem se tornando realidade. Então, o que é conspiração, na verdade, são fatos que a mídia e o sistema não querem que você saiba, ou não tem coragem de dizer. E nós fazemos esse trabalho aqui e pagamos um alto preço por isso. Não só nós, como vários outros canais. Mas o que eu quero chamar a sua atenção e dar uma palhinha aqui é que em 2008 começou-se a se espalhar por toda a internet imagens de caixões. Caixões que estavam nos Estados Unidos e os próprios americanos não entenderam nada do que era aquilo, não sabiam do que se tratava. Eram milhões e milhões de caixões por todo o território nacional, o governo fazendo estoque daquilo ali. E você vai ver nas imagens, a gente vai relembrar aqui, começou em 2008. E o governo dava várias desculpas às instituições, não, isso aí é para saneamento básico. Aí vinha outros diziam que era porque alguma empresa estava estocando. E outros carros também muito estranhos de evacuação em massa também estavam rodando por lá. E os americanos realmente começou quase que rolar um começo de pânico, né? Aquelas imagens se espalharam pela internet, depois o assunto, não há nada aconteceu e o assunto foi esfriando. E a gente vai ver aqui alguns desses vídeos. Vamos dar uma olhadinha. Essas imagens que você está vendo agora foram publicadas em 2008 pelos próprios americanos, os civis. Eles viram tudo isso e começaram a se assombrar.
No vídeo em questão, eles denunciavam que esses caixões existem aos milhares. Eles não sabiam e não tinham explicação o porquê de tantos caixões estavam sendo criados. Neles cabia 4 corpos de pessoas, um em cima do outro. Além disso, se você desse uma olhada mais a fundo nas instalações da FEMA, você veria fornos gigantes sendo criados. Esses fornos poderiam servir muito bem como incineradores de corpos. Como se já não bastasse toda essa bizarrice, ainda vários cemitérios clandestinos sem nome foram criados em várias áreas. O que eles estavam pretendendo ao fazer tudo isso? Como você pode ver pelo tamanho da obra, não deve ter sido barato. Quem pagou? Quem custeou tudo isso? E com que intenção? Essas dúvidas e perguntas como essa se encontram sem resposta até os dias de hoje. É verdade que em 2008 para frente, muitas pessoas acabaram se aproveitando da notícia. Algumas fizeram chacota, outras usaram essa notícia para simplesmente banalizar o assunto. Aquelas pessoas com síndrome de Messias, cada uma que dizia o mundo vai acabar até tal dia, colocando datas e mais datas e sempre adiando. E assim o assunto foi perdendo a credibilidade. Enfim, família, não é difícil a gente imaginar que de fato eles tivessem a intenção de fazer a redução populacional naquele momento. Mas talvez pelas pessoas terem denunciado, talvez pelas pessoas terem despertado naquele momento e ter começado a olhar mais a fundo esses assuntos, eles voltaram atrás e pensaram duas vezes. Mas eles nunca desistem. O que a gente vem observando neles é que eles nunca desistem. Eles sempre dão um tempo e depois voltam com os seus mesmos planos, com as suas mesmas falcatruas. No caso, naquela época, o que eu disse aqui no nosso canal, não era nem esse, era outro, né? O Encarando Sobrenatural 1, que hoje a gente mal posta nele, mas também, graças a Deus, também chegou aos 100 mil. A gente falou que não acreditava na redução populacional naquele momento, porque eu não via o cenário criado para isso ainda no momento. Eu não via. O sistema ainda era muito dependente das pessoas. E o lucro 2019, 11 anos depois, veja que bate o 11 aí. E esse é o momento, sim, de eles começarem a, talvez, querer dar esse passo da redução populacional. Por que, Davi? Qual é a coisa nova que chegou, que levou você a crer nisso? Basta ver o nosso governo. Agora há pouco, desde 2018, né? No final, muito estranho, carregados na beira da praia. Eles não pararam no porto. Porque pode ter gente... Ah, Davi, eles vão descarregar. Velho, quando um barco grande chega, de grande porte, ele chega para descarregar as coisas, ele para no porto, ele tem que parar no porto. Mas você vai ver que esses caras estão como se escondendo e parando num lugar meio isolado. Então, veja o vídeo e veja o que é que você acha. Seria os caixões da FEMA chegando aqui no Brasil? Vamos ver. Então, família, como você viu, é uma coisa no mínimo estranha. Porque pode não ser nada, pode ser contrabandista, pode ser um fato aleatório. Pode ser. Nós estamos dizendo aqui, fazendo sensacionalismo. Não. Mas também nós não podemos negar o fato que pode ser sim esses caixões da FEMA vindo no Brasil. Talvez desde o começo esse era o plano, mandar para país de terceiro mundo como o Brasil e reduzir essa população. Nós não duvidamos nada que isso possa acontecer. Talvez a gente precise esperar um pouco mais para clarear mais os fatos, como agora. Ninguém disse isso antes. Será que esses caixões estavam sendo criados desde o começo para serem mandados para países de terceiro mundo como o Brasil? Será que esses caixões estão chegando agora de forma clandestina através desses barcos e sendo soltados em ilhas por aqui por perto, em áreas isoladas? Então, família, precisamos sim ficar unidos e de olho, porque as coisas estão caminhando para isso e o cenário já está criado. O cenário já está criado para isso. Então é necessário, nesse momento, ficarmos todos atentos e unidos. Um povo dividido é um povo conquistado. E é isso que eles querem. Não é a hora de nós nos dividirmos. Ah, você que votou em fulano, você que apoiou isso. Não. Acabou isso aí. Já era, família. Nós sabemos.